Câmara da Comunidade, 11 horas e 3 minutos. Bom dia para você da Zona Norte, Zona Sul, Zona Centro-Sul, Zona Oeste. Bom dia para você da Zona Leste. E bom dia para você da região metropolitana. Um bom dia para todo mundo que fez aniversário no fim de semana. Principalmente para aquela pessoa que simplesmente rouba a atenção do Cristo, que era a ressurreição dele, e resolve fazer aniversário. Aí a gente, além de dar Feliz Páscoa para todo mundo, também tem que desejar Feliz Aniversário. Mas eu não desejei. Eu não quis desejar Feliz Aniversário, fiquei só no Feliz Páscoa mesmo e vou dar parabéns agora. Duas pessoas, né? Eu acho uma afronta, mas vamos lá. Duas pessoas fizeram aniversário ontem. Não foi nem no fim de semana, né? Foi ontem. Que é também o fim de semana, mas enfim. Vanessa Goldin, esta pessoa que faz biquinho para tirar fotos, fica fazendo pose ali. Onde é isso, gente? Fica lá nos longa do SBT, olha, lá no logotipo do SBT. Vai na Arena da Amazônia. E volta para fazer bico de novo. Parabéns, Vanessa! Muitas felicidades, muita alegria. Muitos anos de vida, essa foto, gente. Olha o Luan ali no fundo fantasma, meu Deus do céu. Ignora essa pessoa, passa a borracha. Tira ali aquela pessoa do fundo. Parabéns, Vanessa, nossa produtora, tá aqui também ajudando a Guide, ajudando todo mundo. Um grande beijo pra você, que Deus lhe dê força, coragem, principalmente nas dificuldades do dia a dia, porque nada é fácil nessa vida. Ninguém quer facilidade. Né? Ninguém quer facilidade nessa vida. Se a vida for muito fácil, a gente não aprende nada. É na dificuldade que a gente aprende a ser gente. E tem outra pessoa que também fez aniversário no domingo. Essa pessoa que gesticula e joga cabelo em todo mundo. Nosso querido Ricardinho Chewbacca, né? Essa pessoa que fez também o nosso, aquele filme, como é o nome? Guerra nas Estrelas, né? Ele era o parceiro do nosso Chewbacca, né? Ele era o parceiro do Harrison Ford, o Chewbacca, e aí é ele. Essa pessoa maravilhosa, religiosa, uma pessoa bondosa, uma pessoa legal. E Capitão Caverna também. Só tem um problema, muito cabelo, mas fora isso ele é lindo. Uma coisa assim, é o nosso operador de áudio, Ricardinho. Parabéns, Ricardinho, muitas felicidades, muitos anos de vida. Só faltou trazer o nosso bolo de ovo de Páscoa, porque o bolo tem que ser temático, né? O Carlinho quer dizer aqui, você quer cachorra? Como é, Carlinho? Aquela cachorra toda peluda com o pelo até embaixo, né? Eu sei como é que é. 11 horas e 6 minutos. Você que tem do outro lado pode participar, 3307-3951, 3307-3952. Nosso WhatsApp também está conectado com você, 991-53-7959. Fica ligado aí, fica esperto e participa conosco. Vamos lá para os nossos destaques de hoje. Infelizmente, o fim de semana, apesar de tanta reflexão, apesar de tanto pensamento positivo, de pensar em renovação, teve muita gente que não se renovou coisa nenhuma e cometeu muito crime no fim de semana. Taxista feito refém e obrigado a dirigir o táxi para assaltantes cometerem arrastões pela cidade. Tá pra ti? Esse é um dos destaques que a gente vai trazer hoje para você que está acompanhando o nosso programa da comunidade. Vamos trazer para você aí principalmente os destaques de polícia e além desse que o taxista foi feito refém, vamos trazer também uma perseguição policial que acaba em morte. Morreu bandido, né? No Novo Aleixo, na zona norte da cidade. Mas infelizmente um PM acabou ferido nessa ação da polícia que acabou aí. Um dos bandidos fugiu e o outro acabou morto. É destaque de polícia que a gente vai trazer para você. O Fred Rocha foi lá conferir, você viu aí, e a gente vai trazer as informações para você. Vamos trazer também, 8 assaltantes invadem embarcação que transportava combustíveis no Rio Negro. Um funcionário é baleado e o outro se joga no rio para fugir do assalto. É mole. Já pensou? Aí a gente, graças a Deus, recebe uma boa notícia que o funcionário que se jogou no rio foi encontrado no fim da tarde de ontem. A gente vai trazer também as notícias do interior. E em Amundá, a gente traz para você o destaque. Homens foram presos por tráfico de drogas, né? Esse aí, ó, suspeito de tráfico de drogas e ele é suspeito de ser comandante. Ele não é só traficante, ele é comandante do tráfico no município Inhamundá. A gente vai trazer para você esse destaque dessa... Inhamundá.
em Amundá, tá? Para você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. São 11 horas e 8 minutos. A gente vai trazer também, na noite de sábado, a perseguição, uma perseguição policial terminou na morte. É destaque que a gente vai trazer. Fica ligado que a gente já falou para você aqui. 11 e 8, o programa da comunidade desta segunda está começando. E olha só, a gente já abre o programa da comunidade falando de polícia. Na noite de sábado, os policiais acabaram perseguindo dois homens que estavam em um carro. Um deles acabou morto. Durante a ação, o policial militar ficou ferido, ele mesmo disparou a arma contra a própria perna. É destaque de polícia que a gente coloca agora na tela para você. Na viatura da polícia, as marcas do tiroteio. Uma das balas passou pelo para-brisa e foi parar na porta traseira. Pelas ruas do bairro onde tudo aconteceu, o relato dos moradores. Tinha assaltado lá em cima e a viatura veio pra cá, troca de tiro. Só isso mesmo que eu vi, né? A perseguição começou depois que a polícia avistou dois assaltantes em um carro. Os PMs fizeram sinal de parada. Os criminosos desrespeitaram. Houve troca de tiros. Durante a ação, o assaltante que estava dirigindo foi alvejado. Quando chegou aqui na rua 192 da Cidade Nova, ele não conseguiu mais dirigir. O SAMU ainda foi chamado, ele foi levado ao hospital, mas não resistiu. Já o comparsa conseguiu fugir. Wellison Brito Paz, de 21 anos, morreu com dois tiros no tórax. Um policial que estava na perseguição deu um tiro acidental contra a própria perna. Ele está internado no Hospital Platão Araújo. Na manhã de ontem, o PM passou por uma cirurgia. O estado de saúde dele é estável. No local onde a perseguição aconteceu, os moradores reclamam da violência. Tem gente que nem sai mais, com medo. Com tanto assalto. Ninguém mais sai em lugar nenhum nessa cidade. Infelizmente, essa é uma realidade. A gente se vê preso, a gente preso do lado de dentro das nossas casas. É assim que funciona. A gente coloca grade, a gente coloca cerca elétrica, não pode mais andar pela cidade, não pode mais conhecer lugares à noite, porque tudo pode ocasionar em um risco. Eu não sei o que está acontecendo na cidade. Quando a gente pensa que a situação vai ser controlada, infelizmente a gente vê uma série de arrastões, uma série de homicídios, uma série de latrocínios e gente que está na rua trabalhando acaba sendo rendida. É o caso do taxista. É o caso do taxista que a gente vai trazer aqui para você que está acompanhando o programa da comunidade. A gente vai trazer ainda nessa edição o taxista que foi rendido e foi obrigado a fazer arrastões junto com assaltantes. Então a gente não pode... Como é que fica uma situação como essa? Como é que é uma cidade com tanta violência, né? Olha, eu vou falar uma coisa para vocês. Ainda bem que a Secretaria de Segurança tem trabalhado incessantemente para poder tirar as drogas das ruas. Porque aí lá vai ali, principalmente o Alisson, tira onda aqui comigo, dizendo que tudo é tráfico de drogas. Mas é, tudo é ocasionado pelo tráfico de drogas. Porque quem está sem emprego e é um cidadão de bem, não vai para a rua roubar. Agora, quem está traficando e ficou sem dinheiro, vai roubar para poder conseguir dinheiro para comprar droga. Principalmente quem é usuário. Quem é usuário de entorpecente. Infelizmente, é isso que acontece. Quem é usuário de drogas, vai para a rua roubar para poder sustentar o vício. E quando não consegue roubar, vira traficante. E quando não paga a dívida, morre, é assassinado. É isso que acontece. Entendeu? 11 horas e 12 minutos, infelizmente não foi só isso que aconteceu no fim de semana. O Juscelio Paiva vai trazer pra gente outras ocorrências policiais que também aconteceram no sábado e domingo. E é o que a gente vai acompanhar agora. É isso, né, diretor? Vamos acompanhar agora que dois homens foram encontrados mortos, afogados. Não tem nada a ver com tráfico, mas tem a ver com óbito. Infelizmente, a gente vai entender direitinho o que foi que aconteceu com essas duas pessoas que foram encontradas mortas, afogadas. É destaque de polícia agora aqui na tela. Um dos corpos foi encontrado em frente à Balsa Verde e o outro próximo à Feira da Banana. 13 horas da tarde, fomos acionados, nós fomos ao local. Demoramos em média uma meia hora para resgatar o corpo. Quando eles estavam resgatando, colocando na lancha, fomos acionados pelos populares para ir atrás do outro cidadão que tinha caído um pouquinho mais à frente, em média uns 60 metros após o local do primeiro acidente. Os dois homens foram levados para a base do pelotão fluvial. Até a saída do IML, nenhum deles havia sido identificado. Segundo o Corpo de Bombeiros, os dois homens eram moradores de rua aqui da área da Manaus Moderna. E a suspeita é de que um deles tenha sido jogado no Rio Negro durante uma confusão.
de acordo com informações populares, é que eles sempre andavam alcoolizados. Aí foi, todos os dois motivos foram alcoolizados. O primeiro caiu devido a ele estava com os amigos jogando, aí escorregou. Ninguém sabe se ele escorregou, se jogaram ele, empurraram. Sei que ele caiu, bateu com a cabeça e foi a pique, morreu. Mas este homem que estava no local disse que presenciou quando uma das vítimas caiu no rio. Eles estavam bebendo desde cedo, brincando, terminaram de trabalhar. Aí começaram na brincadeira e um empurrou o outro e caiu na água. Aí ele esperou um pouquinho, aí caiu para ver se tinha acontecido alguma coisa com ele. Foi na hora que ele sumiu. Aí apenas foi uma brincadeira, só que eles estavam desde cedo tomando cachaça. O caso deve ser investigado pela Polícia Civil. Foi uma brincadeira de muito mau gosto, isso é que sim. Essa que é a realidade, uma brincadeira de muito mau gosto. Porque quem está bêbado não pode se jogar no rio. Isso já é recomendação do Corpo de Bombeiros. Quem passou dos limites com bebida, com álcool, não pode se jogar no rio. Porque fica com reflexo lento, não tem ação para nadar e não consegue realmente nem boiar. Aí vai os dois bebendo o dia todo, a confusão toda, e um vai lá e joga o outro no rio. Aí depois o outro vai e se joga atrás também para poder procurar. É uma confusão isso, viu? Não dá. Bebeu, não pode cair na água, porque a morte, infelizmente, se não tiver ninguém para acudir, a morte é certa, né? O bombeiro disse que ele bateu a cabeça e perdeu o sentido. Olha só a confusão. Isso não é brincadeira que se tire, não é brincadeira que se faça. A pessoa fica sem reflexo quando está alcoolizada. E aí dá uma situação como essa, duas mortes por causa de cachaça. 11 horas e 14 minutos, a gente vai trazer ainda nesta edição do nosso programa da comunidade, daqui a pouquinho, no intervalo, a morte de um mototaxista. Ele estava supostamente numa festa lá no Aliança com Deus e acabou sendo alvejado com dois tiros no tórax. É destaque de polícia que a gente traz já já. Sai daí não! Música.